Pessoal, nós estamos fazendo uma tintura para o tratamento da diabetes. Olha aqui esse pote de vidro. Ele está com folhas de mamão, alecrim do campo, pata de vaca, folhas de pata de vaca e folhas de manga. Essas são as plantas que nós vamos utilizar. É o kit que o professor Daniel Forjaz ele apresenta para nós as plantas, né? O conjunto de plantas é folhas de manga, a pata de vaca e folhas de mamão. Ele apresentou como plantas matadoras da diabetes. E eu incluo nesse tratamento o alecrim do campo, porque é uma planta que tem a capacidade de ajudar o pâncreas a se regenerar. Então, no, no tratamento da diabetes, em nenhum deles eu vou deixar faltar é, a alecrim do campo. Eu acho essencial e fundamental. Então, for, foram essas plantas que nós utilizamos. A quantidade de cada planta é 50 gramas de cada uma. Aqui nós temos 200 gramas. De plantas secas, tá certo? É, nós picamos, mas se tivesse de sol hoje Eu deixaria é, pelo menos umas duas horas no sol coberto Dentro de uma vasilha Para deixar as folhas quebradiças Quebraria em, em pedaços menores Eu não consegui fazer isso porque está chovendo hoje Mas seria mais adequados para ficar bem quebradiça Bem pequenininhas as folhas e o que nós fizemos. Nós colocamos as plantas dentro desse pote de vidro aqui. Ó, que é um pote de vidro grande. né? E, e cobrimos a planta com álcool de cereais. São plantas leves. E quando você cobre a, as plantas. As plantas sobem junto com o álcool. Mas você marca quando você for encher. Se você for por o álcool. Marca onde estão as plantas com o dedo. E cobre mais ou menos. Um dedo acima até dois com álcool de cereais. Nós utilizamos mais ou menos um litro e meio de álcool de cereais para cobrir essas plantas aqui, tá? Esse aqui é o segundo litro de álcool de cereais que nós utilizamos, álcool de cereais 70, para cobrir essas plantas. Foi mais ou menos um litro e meio. O álcool de cereais que nós utilizamos é esse daqui, ó, álcool de cereais 96. E para me tornar o álcool 96 um álcool 70, nós, você pode fazer o seguinte: você separa 740 ml de álcool numa vasilha. E acrescenta 260 ml de água mineral, água sem cloro. Aí você vai ter um litro de álcool 70. Nós fizemos isso e utilizamos mais ou menos um litro e meio para cobrir a planta. É, é muito importante você pôr uma etiqueta quando você for fazer a tintura, tá certo? Porque para você saber a planta que você está utilizando e a data que você fez, nós vamos deixar mais ou menos 10 dias. É, é, no, no, no lugar escuro dentro de um armário dentro de uma pia não precisa ser na geladeira é, se você puder é, vestir esse, esse vidro com um saco escuro com a sacola escura também é bem interessante e colocar no armário escuro deixa 10 dias mais ou menos e depois de 10 dias você vai fazer a extração é, você vai filtrar e vai coar porque o álcool já fez a extração dos ativos das plantas que estão aqui é, se fosse tivéssemos utilizando casca, raízes, teríamos que deixar mais tempo, mas como é folhas, 10 dias já é o tempo suficiente para o álcool e a água extrair os ativos das plantas, tá bom? Depois de 10 dias, então o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar esse, esse composto aqui, essa essa esse composto de álcool e plantas e vamos passar num filtro, vamos passar numa peneira e num filtro para... Ficar então com o líquido. A minha expectativa é que eu consiga tirar mais ou menos aqui de tintura pronta, mais ou menos um litro e 200 ml de tintura para o tratamento da diabetes. Tá certo. Um cliente nos pediu, ele não tem confiança para fazer a tintura, ele pediu para mim fazer para ele. E nós estamos fazendo tá. E depois nós vamos estar enviando a tintura no seu endereço. Então é assim que você pode fazer a sua tintura. Você pode também fazer. Com as plantas frescas, se você preferir, tá certo? Você pode fazer, não tem problema. Mas nós, nós preferimos fazer com a planta seca, porque assim não tem, não tem água na planta e nós temos certeza do tanto de água que nós estamos utilizando e tanto de álcool, tá certo? Mas você pode também fazer com a planta fresca. Se você tiver dificuldade em encontrar as plantas é, aí na sua região, se você quiser comprar com a gente, nós temos plantas de altíssima qualidade plantas que a minha esposa colhe, lava, seleciona. Pica seca tudo manualmente na sombra para não perder os ativos das plantas. É só você conversar com a Larissa no WhatsApp que ela vai ver se tem estoque das plantas que você precisa. Tá bom. Agora eu vou mostrar para vocês como é que nós vamos é, filtrar essa tintura, mas não se esqueça: tem que deixar 10 dias no armário escuro. Não se esqueça da etiqueta porque isso é muito, muito, muito importante. Pessoal, depois que passou os 10 dias que o álcool e a água já fizeram a extração dos ativos das plantas Você vai ter que coar essa, essa tintura, né? para sair a tintura, você vai coar, tirar a parte sólida e ficar com a líquida O que, que você vai precisar? Você precisa de uma peneira óbvio, E eu, eu utilizo um filtro de café e um, e um, um, e um caneco embaixo, né? uma vasilha embaixo você... Aí embaixo é onde vai cair a tintura coada e filtrada, tá certo? Esses utensílios aqui é, seria muito interessante se você tivesse um só para você fazer tintura, tá certo? O que é que você faz? Então você vai, vai, despejar aqui na peneira, a peneira vai tirar a parte mais grossa das as plantas, as folhas e aqui no filtro vai fazer uma filtra, filtrar, realmente, né? Vai sair só a tintura, sem o pó, sem nada lá, lá, lá embaixo. Depois que co coou e ficou aqui dentro, ficou a tintura, né? Aqui só tá a tintura. O que é que você vai fazer então? Você vai colocar uma garrafa escura, tá? Pode ser uma como essa aqui. Essa aqui é uma, é uma garrafa que nós estamos reutilizando para guardar nossa tintura. Ela tem que ser escura, tem que ser lavada, esterilizada, tá certo? E nós gostamos muito de utilizar, é, reutilizar garrafas, porque assim é menos é, lixo no planeta e o planeta agradece. E também é muito eficiente, por causa que essa garrafa que já vai impedir a entrada de luz, porque ela ser, por ser escura. O que, que você precisa fazer então? Por a data nessa, nessa etiqueta e as plantas que você utilizou, vamos dar uma validade de mais ou menos um ano para essa tintura. Diz que quando é planta seca tem até dois anos de validade, mas eu gosto de dar uma validade de um ano. Se você não usou a tintura dentro de um ano, é melhor, melhor você descartar e fazer outra tintura. E como é que você vai usar no seu dia a dia? Você pegou, pôs a tintura na garrafa, guardou, está guardado no armário, não precisa ser na jadeira, precisa ser num armário, numa pia num lugar escuro, tá certo? Mas quando você vai fazer um tratamento, o que que você vai fazer? Você vai pegar a tintura que está na garrafa e você vai colocar num conta-gotas, assim, ó, né? Coloca no conta-gotas, porque no conta-gotas você vai poder levar para sua viagem, para o seu trabalho, para a escola, faculdade, aonde você for, vai ser muito mais fácil de você fazer seu tratamento. Aí o que, que você vai fazer? Você vai pingar é, 60 gotas, dependendo da gravidade da sua diabetes. É que você vai estar utilizando, né? Eu não tenho como falar para você a posologia e dosagem aqui, porque eu não conheço como é o, a, a, o seu caso, né? Mas você vai pingar na água e vai tomar três quatro vezes por dia, duas, três ou quatro vezes por dia. A dosagem varia muito entre 40 80 gotas, né? Vai variar da, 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 do grau da dificuldade da sua diabetes, como é que está é, a sua diabetes, se você precisa realmente de um, de um tratamento mais mas com mais energia no início talvez você tenha que usar 80 gotas, 100 gotas. Talvez a sua diabetes já estar mais controlada, uma diabetes mais baixa, você vai usar uma dosagem menor. Então não tem como eu falar para você uma dosagem exata, tá? Porque cada organismo é único, né? E cada diabetes tem os, é, os seus problemas. Uns um estão com 100, 150, outros 200, outros 300. Tem casos até de 500, né? Então é complicado eu falar para você a dosagem. Mas é bom você procurar um terapeuta, que ele vai te orientar certinho na dosagem e na posologia. Mas é isso que você vai fazer. Você põe na garrafa de vidro, guarda no armário escuro, coloca no conta-gotas e você vai usar durante o dia. E a, o conta-gotas, ou você compra um conta-gotas que, que seja igual esse aqui, ó, é, ele é branco leite, daí a luz não vai passar. Ou você utiliza um de vidro, que seria o mais, diz que é o mais indicado. Mas... É, o de vidro seria mais mais caro do que esse, né? Então esse aqui também serve muito bem, tá certo? Mas procura um que não seja transparente, tá bom? É, eu acho que é mais mais ou menos é isso, né? Já ficou bem esclarecido. Se ficou alguma dúvida, você deixa aí um comentário e a gente vai tentar é, responder para você. É, se você quiser melhorar o seu tratamento, ainda tem existe plantas que podem é, inibir Enzimas digestivas, parte das enzimas digestivas. Você pode utilizar picão preto e dente de leão, mutamba. Essas plantas, elas inibem a quebra de açúcares e a quebra de gorduras. E com isso facilita é, no tratamento da diabetes, tá bom? da obesidade, do colesterol. Porque açúcares, parte dos açúcares não vão ser quebrados e vão ser lançados nas fezes. O que você pode fazer? Você pode fazer um chá de picão preto com dente de leão e, pegar, e pingar tintura no chá. Né? Vai ser bem interessante se você quiser fazer esse complemento, tá bom? É isso aí, pessoal. Se ficou alguma dúvida, é, deixe um comentário para nós. Quero pedir para você é, orar por mim, orar pela minha família, orar para minha esposa, por nós que estamos nesse projeto, para que Deus nos dê sabedoria e condições de cada dia gravar vídeos melhores, ensinando vocês algo que pode é, salvar vidas. Eu quero, esse é o intuito do nosso trabalho, salvar vidas, né? É, mostrar para as pessoas que nós podemos ter saúde, nós podemos fazer diferente, nós podemos viver diferente. E é nisso que nós acreditamos, porque nós temos visto isso acontecer. Pessoas utilizando plantas de maneira certinha, pessoas alcançando grandes resultados. Tá bom? Peço a você também, ore a Deus por nós, tá certo? É... E se você precisar de plantas, conversa com a Larissa no WhatsApp. E não se esqueça, tá? De colocar nós nas suas orações, que nós vamos estar orando por vocês todos os dias também. Use plantas medicinais, elas irão te surpreender.